Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Esse é o Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. Eu sou o André Pacheco e o vídeo de hoje é mais um vídeo daqueles vídeos CSI aqui do canal, daqueles vídeos investigativos, onde eu e o Charlie Borba vamos atrás de muitas informações para tentar descobrir novidades dessa terceira temporada de Cobra Kai. E meus amigos, hoje nós fizemos algumas descobertas muito importantes. Se você ainda não está lá no nosso servidor do Discord, galera, recomendo fortemente que vocês visitem o nosso servidor. O link tá aqui na descrição e lá tá bombando. As teorias estão fervendo, galera. Então nós fomos atrás de algumas pistas e descobrimos 48 novos atores no elenco da terceira temporada de Cobra Kai. São 48 novos personagens, galera. Personagens que podem aparecer somente em um episódio, personagens que talvez não tenham muita relevância na trama, mas alguns deles temos uma pequena descrição, e essa descrição pode revelar muita coisa sobre essa terceira temporada. Vocês conferem tudo isso agora. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. Antes de começar, aqueles recados rápidos, mas muito importantes para você inscrito aqui do canal. Primeiro deles, galera, vai acontecer na próxima live de sábado o sorteio desse box com a trilogia de Karate Kid. E esse sorteio em comemoração dos 20 mil inscritos aqui do canal. E aproveitando, eu quero pedir para você que ainda não conhece o canal, se inscreve no canal, ajuda o nosso canal a crescer. A gente tem uma meta ambiciosa aqui para tentar chegar em 50 mil novos inscritos até o final do ano. Eu sei que é difícil, mas com a ajuda de vocês a gente vai conseguir. Então se inscreve aí no canal e ative as notificações. E o outro recado é o nosso clube de membros aqui do canal. Quem faz parte do clube de membros, além de estar ajudando o canal, de estar ajudando na produção da minha HQ, o Esquadrão Fantasma, que vai ser lançado no ano que vem, um membro do canal tem vários benefícios, como fazer parte do nosso grupo de WhatsApp, que é bem legal também, grupos exclusivos lá no Discord, só para membros, e é lógico que o nosso membro sempre tem prioridade. Os comentários são os primeiros a serem lidos nas lives, a gente lê as teorias que eles nos enviam também pelo WhatsApp, e aí todo mundo ganha. O canal começa a crescer, vocês ajudam o canal e tem planos para todos os gostos, galera. Tem um plano ali de R$4,99 por mês. Isso dá 17 centavos por dia. Com esse simbólico valor, você consegue ainda ajudar o nosso canal a crescer e ainda tem todos esses benefícios. Então seja mais um membro aqui do canal sem compaixão, galera. Uhul! Muito bem, tudo começou hoje à tarde no nosso servidor do Discord. Estávamos lá trocando ideias, falando sobre teorias, eis que surge uma teoria de que o pai do Miguel seria revelado na terceira temporada e teríamos até o nome do ator que vai interpretar o pai do Miguel. Só que isso ainda não está confirmado, mas esse ator já está confirmado na terceira temporada. E pesquisando pela terceira temporada de Cobra Kai, pelo nome do ator, nós chegamos no IMDb, que seria aquele banco de dados, aquele site que é muito parecido com o Wikipedia, só que é de filme, de cinema. E esse site é bem legal porque ele sempre traz informações atualizadas e até confirmadas de elencos, de filmes, de sinopses e de tudo que envolve o cinema e séries em geral. E já está publicado no IMDb todo o elenco da terceira temporada de Cobra Kai. Alguns nomes ainda não estão lá como confirmados, como por exemplo o Chosen. A gente sabe que ele vai aparecer, mas ele não está ainda com o seu nome creditado no elenco oficial da terceira temporada. Mas galera, nós descobrimos 48 novos atores que fazem parte dessa terceira temporada. E alguns atores, alguns personagens estão descritos pela sua função nessa terceira temporada. E isso é muito curioso e pode trazer revelações, galera. E tudo que eu vou falar a partir de agora, trate somente como rumores, apesar dos nomes estarem praticamente confirmados no IMDb. Se liga só. Estes são os 48 nomes do elenco da terceira temporada de Cobra Kai. Aqui eu não coloquei os personagens que a gente já conhece, eu simplesmente separei todos os novos nomes, todos os personagens novos e desconhecidos até então. E se liga só nessa personagem aqui, interpretada pela Michelle Manchester. Ela vai interpretar uma paciente de uma clínica de reabilitação. Será que nós teremos Johnny Lawrence indo para uma clínica de reabilitação?
Galera, tudo pode acontecer. Isso aqui está no IMDb. Depois nós temos um personagem chamado Mikey, interpretado pelo ator Chris Schmidt Jr., mas não tem nenhuma descrição sobre ele. Pela aparência do ator, ele pode ser um aluno ou do Cobra Kai ou Miyagi-Do, ou também pode ser um detento lá naquele local onde Rob está detido, mas não tem nada confirmado. A atriz Millie M vai interpretar uma personagem chamada Maria Michaels e não tem também nenhuma outra informação a respeito da personagem. Michael Sasaki vai interpretar um personagem chamado Kenji. É um nome japonês e possivelmente esse personagem vai ser um personagem lá de Okinawa. A atriz Gisette Valentin vai interpretar uma personagem chamada Sara, que também não tem nenhuma descrição. O Gabriel de Rod Rodrigues vai interpretar um personagem chamado Juan. Se liga só na aparência do ator. É um cara casca grossa, é um cara que pode possivelmente ser algum inimigo, ser algum vilão ou até mesmo pode ser algum detento do local onde possivelmente Johnny Lawrence vai ser detido. Jennifer Krista Palmer vai interpretar uma personagem chamada Claire e também não tem nenhuma informação a respeito da personagem. A Emily Mary Palmer é o mesmo sobrenome da atriz anterior, vai interpretar uma personagem chamada Betsy, que também não tem nenhuma descrição. A Miki Yamashita vai interpretar uma personagem chamada Ren, também é uma atriz de origem japonesa e pode fazer parte do núcleo em Okinawa. O ator Olaolu Winfook, acho que é assim que se pronuncia, interpreta alguém chamado Dre, só que não tem nenhuma outra informação sobre ele. John Wincher interpreta alguém chamado Bryden e também não temos informações a respeito do personagem. David Silverman interpreta alguém chamado Steve. Esse cara tem toda a pinta de policial, galera. Carmen Schacht vai interpretar alguém chamado Dr. Vizerno e também não tem nenhuma informação a respeito, mas é um nome bastante curioso. A Jerry Tubbs vai interpretar uma enfermeira chamada Patrícia. E aqui nós já deduzimos que é uma enfermeira que vai estar lá no hospital com o Miguel. E agora, Rick Perez. Esse é o ator que todo mundo está especulando que seria o pai do Miguel que vai aparecer na terceira temporada. Ele vai interpretar um personagem chamado Roger e nós também não temos nenhuma informação sobre ele, mas ele é um cara latino e tem tudo a ver com o Miguel, mas não tem nada confirmado. E aí, galera, será que esse é realmente o pai do Miguel? Olha, não dá pra duvidar de nada. O ator Aaron Quick Nelson vai interpretar alguém chamado Davis e também não tem nenhuma informação sobre o que ele vai fazer nessa trama. O Brandon Reese vai interpretar alguém chamado Ryan, que também não tem a descrição. A Cara Raid vai interpretar a Kelly, que também não tem descrição. O Derek Russell vai interpretar alguém chamado Boo. E é um cara também casca grossa, é um cara que ou pode ser policial ou até mesmo pode ser um detento, galera. Esse é bastante curioso, galera. O nome desse ator se chama Justin Torrance. Ele vai interpretar um recruta das Forças Armadas. Será que esse ator vai interpretar alguém em um possível flashback do passado ou do Chris ou do Sr. Miyagi? Olha só, as coisas estão começando a aparecer. A Susan Salharney vai interpretar alguém chamada Caroline, mas também não tem nenhuma informação a respeito. A Audrey Williams também está na série, mas não tem o nome do personagem ainda. Mark Wilson, que não tem a foto no IMDb, vai interpretar um chefe de cozinha, possivelmente um chefe de cozinha ou no centro de detenção, ou até mesmo em alguma penitenciária. A Marcelle LeBlanc vai interpretar a Stacy. A atriz Ione Lu vai interpretar uma enfermeira chamada Beck. Esse ator eu não conheci, ele está descrito como King, e ele vai interpretar Encino Oaks Country Club Member, um membro do Country Club lá de Encino Oaks. A atriz Tomoko Karina vai interpretar uma personagem chamada Hikaru, e possivelmente faz parte do núcleo de Okinawa. O Charles Jun vai interpretar um DJ e um controlador de luzes. Lembram da cena da Tori? Então, o Tim Huddleston vai interpretar um guarda da prisão. Mais um indício que alguém vai preso. O Scott Hunter vai interpretar um policial e não tem mais nada sobre ele, mas ele vai ser um policial nessa terceira temporada. O Bob Hernandez, um ator também de origem latina, vai interpretar alguém chamado Hector, que também não tem nada sobre ele na descrição. O Cedric Greenway vai interpretar o Officer Dawson, possivelmente alguém lá daquele centro de detenção onde está o Rob. O Dennis Freed vai interpretar alguém chamado Dinner. Chris Gann vai interpretar um outro oficial chamado Jackson, que pode ser um oficial do centro de detenção ou até mesmo de uma penitenciária. O Major Dodge vai interpretar alguém chamado Randall. O Elijah Everett vai interpretar um personagem chamado Quentin e também não tem descrição.
Se liga só nesse aqui. O Christopher Coke vai interpretar um treinador de wrestling, um treinador de luta livre. E aí eu já faço um gancho aqui naquela cena da Tori, onde ela está entrando num lugar que parece muito um lugar de luta livre, um lugar de MMA, um lugar onde acontecem lutas. Eu acho que esse cara é quem está com ela nessa cena, aquela pessoa que está atrás da Tori. Pode ser esse cara aqui, porque ele é um treinador de wrestling. O Cole Carvin vai interpretar alguém chamado Bob e também não tem descrição. Enquanto o ator Ken Barrowfield vai interpretar outro personagem chamado James, que também não tem descrição. E o Grayson Berry, alguém chamado Rodney, que não tem descrição também. A Zelly Avrapoulos vai interpretar uma conselheira chamada Roberts. Possivelmente ela é aquelas conselheiras lá do centro de detenção, onde está o Robbie. O Steve Beggs Jr. vai interpretar alguém chamado André, e o personagem não tem nenhuma descrição. O Soji Arai vai interpretar alguém chamado Jiro Tanaka, mais um japonês que possivelmente está no núcleo de Okinawa. A Laura Edenson vai interpretar alguém que possivelmente é dona de um bar. O Nick Marini vai interpretar alguém chamado Twig, e também não tem descrição. O John C. Hunter vai interpretar alguém chamado Doug Hickenberger, e não tem descrição. Okia M. Akiwari vai interpretar alguém chamado Sean, e não tem descrição também. Enquanto o Barrett Carnahan vai interpretar o Jared, que também não tem descrição. E aí, galera, se ligaram na quantidade de novos personagens que vão aparecer nessa terceira temporada? Será que realmente Rick Perez é o pai do Miguel? Galera, se ligam só nesse vídeo aqui feito pelo ator. E aí, galerinha, beleza? Eu me chamo Jonas Amaral e eu quero apresentar um amigo meu pra vocês. O nome dele é Rick Perez. Ele vai estrear agora na terceira temporada de Cobra Kai. E ele tem um recadinho aqui pra vocês. Confere aí. Hey guys, this is Rick Perez and I play Roger in the upcoming season 3 of Cobra Kai. This is a special message from my very good friend, Jonas Amaral. Jonas, I'm with you. We are with you in support of this September's campaign for inclusion in karate. Jonas knows firsthand about adversity. Throughout his entire life, he's been dealing with it. And yet he has always fought against adversity. He's never given up, and he's never backed away. He's a true Cobra Kai, and what karate really stands for. There are so many examples like Jonas out there, but we need to use this month as a benchmark to acknowledge all those and their individual contributions within the art form. Guys, let's support Jonas and so many other dojos across the world, starting with this month, moving forward. To all my brasileños, abrazos y amor. Strike first. No mercy. Isso teoricamente confirma aqui que ele está no elenco, galera. Olha só. E se ele já confirmou que está no elenco, possivelmente todos os outros que eu citei aqui também devem estar confirmados. Lembrando que quando são rumores, o IMDB coloca entre parênteses ao lado do nome do ator, que é um rumor. Só que nesse caso não, está tudo postado lá como elenco confirmado da terceira temporada. E depois de tantas informações, agora é com vocês, pessoal. O que vocês acharam de todos esses nomes que eu falei? De todas as descrições dos personagens que eu falei? Será que alguma coisa faz sentido? Será que tem alguma coisa que eu não vi aqui, que eu deixei passar? Galera, deixa aqui nos comentários e não esqueçam também de se inscrever no canal, de entrar no nosso servidor lá do Discord e também ser membro aqui do canal. Por enquanto é isso, eu vou ficando por aqui, um abraço a todos e até a próxima, pessoal!